Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Para você que está aí ligado nessa aula de hoje, aqui quem vos fala é o professor Cristóvão Figueiredo, sou engenheiro ambiental e agricultor orgânico. E ao longo dessa aula vamos estar falando sobre os aspectos construtivos, né, de um biofertilizante à base de palha de café e esterco bovino. Então essa aula foi dividida em duas etapas. A primeira, que é essa que vocês estão assistindo agora, é um apanhado teórico dos aspectos de construção do biodigestor e dos aspectos de controle do processo de biodigestão no processo de fermentação. Então é interessante que vocês sejam atentos a essa primeira parte para que tenham os conhecimentos necessários para a condução do meu processo de biodigestão. E na segunda parte da aula, vamos estar abordando aspectos relacionados à construção, montagem do biodigestor. Então, a primeira parte é uma parte mais teórica, a segunda parte é uma parte mais prática. E aqui nessa primeira aula, eu trago também um apanhado geral dos aspectos relacionados ao meio ambiente, impactos ambientais relacionados à atividade agrícola. Para a gente trazer uma contextualização básica, a população mundial tem se desenvolvido, tem se crescido muito, que são expectativas para que no ano de 2050 tenhamos alcançado 8 bilhões de pessoas no mundo. Então, é muita gente para ser alimentada. Então, um dos impactos diretos desse crescimento populacional é a demanda por alimentos. Então, é muita gente demandando por uma grande quantidade de alimentos. E se pensarmos que o Brasil, ele tem essa característica de ser um país agrícola, um país que é produtor de alimentos, fornece alimento para grande parte do mundo, os impactos dessa demanda, dessa necessidade de alimentos é muito maior aqui. E um dos impactos que vai estar gerando essa necessidade crescente por alimentos, aumento dessa produção, seria essa expansão agropecuária. Então, pensarmos na agricultura, o que se tem visto é que tem se requerido maiores áreas para essa produção. E a expansão, tanto em área quanto a expansão tecnológica, né? Se tem se investido muito em tecnologia para a manutenção e fornecimento desses alimentos. Então, um dos impactos diretos em relação aos impactos ambientais, é a necessidade dessa remoção da camada de vegetação dessas áreas. Então, vou ter ali um solo que vai estar exposto, materiais que podem ser carreados para os rios, causando um processo de assoreamento. E, além disso, como consequência, o aumento da população e alterações no microclima das regiões. E é inerente às atividades agrícolas, né? Então, ou seja, toda atividade agrícola, ela vai estar gerando esses resíduos, principalmente os resíduos orgânicos. E essa geração de resíduos orgânicos, da matéria orgânica, ele pode atuar de duas formas. Primeiramente, ele pode ser um causador de impacto ambiental, um causador de poluição, uma vez que resíduos orgânicos, né, quando expostos ali ao ambiente, expostos ao sol, à chuva, aos micro-organismos, eles causam, né, se tornam vetores de pragas e doenças, além de ser poluidores do solo e da água. No entanto, quando esses resíduos são devidamente tratados, que podem ser pelo processo de utilização como cobertura de solo, né, como cobertura morta, no caso do plantio direto, no processo de compostagem ou no processo de biodigestão, que vão ser tratamentos dados a esses resíduos, eles saem desse ponto de vista negativo, dentro dos impactos ambientais, e se tornam um ativo dentro
da propriedade rural, uma vez que com a utilização dos resíduos orgânicos compostados, eu reduzo a necessidade de adquirir materiais, insumos agrícolas, de comprar esses fertilizantes. E se a gente pensar aqui, trago dois resíduos que são inerentes à produção aqui agrícola: os resíduos do café e os resíduos bovinos. Ok? Para o nosso caso, vamos estar utilizando esse material como fonte, né, como substrato no nosso biodigestor. O resíduo da casca de café, ele é um resíduo muito rico em fósforo e potássio, assim como o resíduo bovino, que já vai ter uma quantidade de fósforo e nitrogênio. Então, se a gente pensar, a junção desses dois materiais vai trazer boas porcentagens de NPK, nitrogênio, fósforo e potássio, que é o NPK que a gente vai estar que compra-se normalmente nessas casas agrícolas. Então, se eu tenho esse material na minha propriedade, materiais que podem me dar esse retorno, por que não estar utilizando? Então, o resíduo da casca de café, ele é um resíduo que, quando mal manejado, ele torna de impacto ambiental. Sendo que é de 50% em volume do material do café que é produzido, eu tenho uma parte de café e outra parte, 50%, é palha. Assim como nos resíduos bovinos. Um gado, ele pode chegar a produzir mais de 30 quilos diários de esterco. Então, é muito esterco para ser produzido, que deve ser dado uma destinação correta. A incorreta destinação desses resíduos vai estar gerando impactos ao solo, à água, e podendo ser causador de doenças para os seres humanos. E quando a gente pensa, né, trazendo esse exemplo aqui da produção de café para a Bahia, dois municípios eu trago aqui como destaque por questões de serem semelhantes em alguns pontos. Piatã tem a característica de produção de cafés de alta qualidade, enquanto Barra do Choça também segue por esse caminho de cafés de qualidade com a produção maior que Piatã. Mas além da produção cafeeira, esses dois municípios têm em comum a relação com os recursos naturais. Piatã, com suas belíssimas cachoeiras e sendo um divisor de águas dos municípios, né? Então, três dos maiores rios da Bahia, o Rio São Francisco, o Paraguaçu e o Rio de Contas, têm nascentes aqui em Piatã. Então, na verdade, tem nascente do Paraguaçu, nascente do Rio de Contas e tem afluente do Rio São Francisco. Então, são as três maiores bacias do estado aqui no município de Piatã. Então, quando a gente pensa que esses resíduos agrícolas, quando mal manejados, vai estar afetando os solos, lençóis freáticos, então é muito importante. Por outro lado, Barra do Choça também tem essa característica de ser um grande produtor de água. É um município que fornece água para a Vitória da Conquista, a terceira maior cidade do estado. Aí toda aquela região, com a barragem de Água Fria 1, Água Fria 2. Então é um município também que deve se atentar para esse tratamento dos resíduos. Uma vez que os resíduos da casca de café, do gado, quando em contato com os recursos naturais, vai estar causando essa poluição, que devemos ter essa atenção, esse cuidado, para que a nossa atividade agrícola não torne um causador de impacto ambiental. Nós temos que reforçar a importância dessa atividade agrícola como uma atividade sustentável e responsável por realmente alimentar o mundo, desde que seja pensado o respeito socioambiental dessa atividade. E aí, o biofertilizante, né, o biodigestor, vai entrar como alternativa para o tratamento desses resíduos. E para a gente entender melhor o porquê da utilização da minha casca de café, por que que eu vou estar utilizando a casca de café, é interessante a gente entender inicialmente a composição dessa casca. E o tratar, por que que eu vou tratar? Porque essa casca tem características que, se não tratadas, se dispostas diretamente sobre o solo, vão me causar problemas.
Então, a polpa de café, quando exposta ali aos intempéries, né, ou seja, ao sol, à chuva, ação dos micro-organismos, ela vai se tornar um vetor de pragas e doenças. Então, micro-organismos, né, patógenos, vão estar vindo fazer a decomposição dessa casca, dessa palha do café, e que podem estar nos causando problemas, causando doenças. E a intensificação da produção animal resulta na contaminação do ar, do solo, da água e na proliferação de doenças. Então, estou falando aqui em características, em situações que esse resíduo não é tratado. O resíduo do esterco bovino, quando não tratado, causa esses problemas. E dentre as soluções possíveis, né, e utilização, recomendo-se a utilização de biodigestores como alternativa viável para o tratamento. Isso é um trabalho de Ribeiro, em 2011. E ela trazia essa alternativa do biodigestor. Então, o processo de biodigestão é um processo de degradação da matéria orgânica, né, de transformação dessa matéria orgânica com utilização de micro-organismos vivos que vão pegar a minha matéria orgânica bruta e transformar num produto estabilizado, pronto para ser utilizado como fertilizante agrícola. E, fazendo todo esse apanhado geral, a gente traz algo aqui para fazer o equilíbrio desta balança, que é uma palavra que a gente traz como sustentabilidade. Mas afinal, o que é sustentabilidade? Sustentabilidade é uma forma de eu manter as minhas atividades de uma forma que eu possibilite o desenvolvimento e o aproveitamento, o usufruto dos recursos naturais pelas gerações futuras. Ou seja, um processo sustentável é aquele que leve em consideração os aspectos ambientais que faz uma preservação desses recursos, ou seja, que diminui o impacto. Então, se eu tenho uma atividade agrícola, estou fazendo esse processo de produção, se eu consigo fazer um tratamento ali do meu resíduo orgânico, eu tenho sustentabilidade de duas formas. A primeira é que eu vou evitar a contaminação do meu solo, contaminação do ar e os efeitos negativos à população, né, em relação à diminuição de doenças. Então eu tenho essa sustentabilidade desse lado, e ao passo que eu utilizo, por outro lado, a utilização de um fertilizante orgânico, fertilizante oriundo de um processo de compostagem, ou de um processo de biodigestão, mas propriamente dito, biofertilizante, eu vou trazendo essa sustentabilidade ao meu sistema, uma vez que eu reduzo a necessidade de compra dos meus insumos químicos. Então, eu reduzo a necessidade da produção desses alimentos e consigo reduzir os impactos associados a essa produção. Então, é dupla forma de eu estar reduzindo meus impactos ambientais, incrementando a sustentabilidade na minha produção agrícola. Então, como objetivo geral dessa aula, trago que a construção do biodigestor para a produção de biofertilizante, utilizando casca de café e esterco bovino como substratos. Então, o objetivo geral é fazer essa construção desse biodigestor, um biodigestor de baixo custo, para a produção de biofertilizante. E existem objetivos associados, né, que é o objetivo de possibilitar uma forma de tratamento desse resíduo agrícola na propriedade. No processo do café, né, do fluxograma de funcionamento, o café ele vai sofrer o processo de colheita, secagem e, por fim, beneficiamento. No beneficiamento do café, eu vou ter basicamente dois produtos. O meu café beneficiado, que é o café para venda, né, que vai ser utilizado para venda, e as cascas de café, que é o resíduo orgânico desse processo. Então, do café produzido, cerca de 50% é casca de café. Imaginar numa produção que o Brasil é o maior produtor de café do mundo, então podemos fazer uma visão do quanto de casca que vai estar sendo gerado nesse processo. Então, trazer uma forma de estar incrementando um processo de tratamento desse café, dessa casca de café, é importante. E para entender por que que essa casca de café ela pode ser utilizada num processo de biodigestão, interessante a gente estar entendendo a composição dessa casca. Então, ela é bem rica, tem proteínas, minerais, lipídios, carboidratos, sólidos solúveis, açúcares,
cafeína, potássio. Então, é uma matéria orgânica muito rica. Assim como todas as matérias orgânicas, elas vão ter uma grande quantidade de material disponível. E aqui, na casca de café, ela, quando é considerada sozinha no processo de compostagem, é uma casca que é muito rica em celulose, muito rica em carbono. Então, às vezes se torna um material de difícil compostagem. Então, quando eu trago esse sistema aqui, fazendo um sistema composto com a casca do café e o esterco bovino, eu facilito esse processo de biodigestão, uma vez que meu esterco ele vai estar fornecendo uma carga de micro-organismos que vão fazer melhor esse processo de digestão dessa matéria orgânica. Então, a casca de café é um excelente fornecedor de matéria orgânica e nutrientes, principalmente o potássio, o fósforo e o nitrogênio para o meu sistema. Então, tu pensa lá que eu vou estar evitando essa compra do meu NPK com a utilização desse material. Então, sua disposição no solo causa efeito alelopático. Aí que eu explico isso aqui. Que, pela presença de terpenos, fenóis, taninos e alcaloides. O que é esse efeito alelopático? É um efeito que evita que as plantas consigam se desenvolver bem. Então, o efeito alelopático é um efeito que vai funcionar como um herbicida natural. Então, ele vai atrapalhar o desenvolvimento da planta. Isso, quando mal manejado, uma casca que vai estar sendo exposta ali, liberando esse material. Já quando essa casca passa por um processo de biodigestão, por um processo de fermentação, ele vai mineralizar essa matéria orgânica, reduzindo os efeitos nocivos desse material, né, dos fenóis, taninos e alcaloides, e vai se transformar numa matéria altamente rica, mas precisa desse processo de tratamento. Ela não pode ser disposta no solo de forma in natura. Apresenta altos teores de açúcares fermentescíveis, sugerindo sua utilização em bioprocessos. Pandey, lá nos seus trabalhos, no ano de 2000, já sugeria a utilização da casca de café nesse processo, que é o que a gente vai estar utilizando aqui. Por outro lado, o esterco bovino, ele tem também esse alto potencial poluidor, se não for tratado devidamente. Mas, no entanto, pode se tornar fonte de renda se bem manejado, sendo a biodigestão alternativa viável e prática. O esterco bovino, né, já é largamente utilizado em produções, tanto as convencionais como as orgânicas e agroecológicas, é utilizado largamente o esterco bovino. Às vezes no processo de compostagem, no processo de curagem desse material, e também vem sendo muito utilizado nos processos de biodigestão. Então a gente vai estar utilizando aqui esses dois materiais, o esterco bovino, que já tem esse histórico de utilização, e vamos estar acrescentando a palha de café para melhoria nesse processo. Mas a gente já falei um pouco de compostagem, de biodigestão, mas no que difere um do outro? O processo de compostagem é um processo aeróbio, ou seja, na presença do ar. Então, um processo de compostagem, há a necessidade de eu estar incrementando o ar nesse sistema, que é feito revirando a minha compostagem, fazendo essa mistura, e ao passo que eu faço isso, eu incremento o ar. Por outro lado, a digestão anaeróbia, no processo de biodigestão, ela ocorre na ausência do ar. Ou seja, eu não tenho ar no sistema. Eu vou estar incrementando meus materiais, água e meu substrato, os inoculantes, e esse processo vai acontecer na ausência de ar. E essa ausência do oxigênio, ela vai fazer a transformação dos compostos complexos, ou seja, da minha matéria orgânica bruta, em substâncias mais simples, com a geração do gás carbônico, gás metano, e ao final do processo eu vou ter meu biofertilizante estabilizado. Então seriam dois produtos básicos, o meu biogás, composto basicamente por carbono e metano, e o meu biofertilizante, que vai ser um composto, né, uma sopa de nutrientes que pode estar sendo utilizado para a fertilização de plantas. Esse processo ele é dividido em duas fases básicas. A primeira, com a hidrólise, acidogênese e acetogênese. Então, inicialmente, a matéria orgânica ela vai se criar.
Até a Distância é uma adaptação das atividades de assistência técnica e extensão rural do Bahia Produtiva, projeto do Governo do Estado da Bahia por meio da Secretaria de Desenvolvimento Rural do Estado da Bahia, executado pela CAR, Companhia de Desenvolvimento e Ação Regional, com recursos provenientes de acordo de empréstimo com o Banco Mundial.